Sejam bem-vindos, acadêmicos. Essa é a nossa unidade 2. Neste momento, nós vamos falar sobre estruturas organizacionais. É muito interessante nós entendermos o que é uma estrutura organizacional para que a gente possa desenhar a nossa organização. Mas, professor, ela já vem desenhada, ela já vem trabalhada, eu já estou aqui inserido nessa organização, né? eu já estou trabalhando dentro da gestão pública. É muito interessante a gente entender e, muitas vezes, até mesmo para que a gente possa. Trabalhar os nossos processos de uma maneira que possamos reorganizar aquilo que podemos melhorar o nosso ambiente de trabalho. Mesmo algumas atividades são extremamente é, é, controladas né, e têm seus procedimentos, nós podemos melhorar esses procedimentos ao longo. E para que a gente possa fazer isso, nós temos que entender esses tipos de estrutura. A primeira coisa que existe é a estrutura formal, e a estrutura informal. A estrutura formal é aquela que nos diz né, e nos mostra que é o organograma da empresa, aquela que está lá formalmente, ó, o diretor, cada um dos departamentos, quem que é o, o diretor de finanças, o diretor de RH, o diretor né, de, de produção, né, o diretor né, de marketing, e para baixo dele os gerentes né, de cada setor, né, e as pessoas que realmente estão cada um na sua função. Então essa é a estrutura formal. O que é a estrutura informal? A estrutura informal são aquelas lideranças que ocorrem dentro da empresa de uma forma é, rotineira. Você citar um exemplo: no, no, no vídeo anterior eu falei do futebol, né? mas vamos falar agora de uma coisa bastante interessante. Ah, quando tem uma pessoa lá que engravidou, lá, né, na, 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 uma, uma mulher né, que engravidou vai ter um filho. Né? Geralmente as colegas de trabalho fazem aquele chá de panela, né, aquele tradicional. E o que, que acontece ali? É uma organização informal, são as próprias amigas que fazem esse tipo de coisa com o intuito né, de presentear né, a mãe do, do futuro do neném com é, utensílios básicos, as fraldas, é, né, os tip-tops, é, né, aquelas roupas né, para as crianças né, que vão estar tá visualizando ali. Né? Então é muito interessante esse tipo de coisa. E como funciona bem essa organização formal? Não tem um dono da festa. Nem mesmo a pessoa que, é, que está grávida, que vai receber o filho, não é o dono da festa. Foi feito ali pela União dos Amigos. Então é uma coisa muito interessante, isso funciona na organização formal. E esses laços dentro da nossa empresa têm que ser trabalhados para Para que essa organização informal também tenha os mesmos objetivos da nossa organização formal. Nós sabemos que tem alguma organização que acontece de contratar uma pessoa lá no primeiro dia de trabalho, a pessoa está querendo mostrar serviço, que o pessoal fala, fazendo o seu trabalho de forma realmente como tem que fazer. A organização formal chega perto dessa pessoa e fala: Ó oh, companheiro, vassoura nova, varre bem, então você vai devagar, nosso ritmo não é esse, nós precisamos que você trabalhe dessa e dessa forma. Nesse aspecto, essa organização informal está boicotando a própria organização. Então, nós temos que tomar cuidado com isso e fazer com que os, os objetivos da organização informal estejam congruentes e estejam é, alinhados né, com o objetivo da empresa. Isso é muito importante para que a gente possa trabalhar. Né? Então, isso trabalha os aspectos principais da organização, que são as relações formais que ela tem. Né? os agrupamentos de agentes, quais são os agrupamentos das pessoas, quem trabalha em conjunto, né, quem consegue trabalhar, é, as pessoas que trabalham no seu dia a dia, quais são os, os conflitos que ocorrem também com essas pessoas, né, e o sistema de comunicação é muito importante que as pessoas estejam trabalhando no sistema de comunicação. Uma coisa que eu falo para uma pessoa, ela entende de uma forma e o colega do lado, de repente, entende de outra forma. Então o sistema de comunicação é muito importante, né. Como que a empresa faz a delegação de autoridade? Se ela é uma empresa descentralizada, se ela é uma empresa totalmente centralizada, como que funciona isso? Você dar um exemplo para vocês? Contar mais uma historinha? Você vai numa loja comprar uma camisa? Você pede para a vendedora: Olha, se eu pagar à vista, qual o desconto que você me dá? É. Ela, só um instantinho, deixa eu falar com o meu gerente. Sai correndo atrás do gerente lá para perguntar qual o desconto que pode ser. Ah, posso te dar 5%. Aí você volta lá e gostou de mais uma camisa enquanto ela foi lá. Olha, se eu levar três camisas, qual o desconto que você me dá? Ela vai de novo atrás do gerente. O que, que acontece? É uma instituição que está totalmente centralizada na figura do gerente ele poderia ter descentralizado, olha, se a pessoa for comprar à vista, tem um desconto x, né? Se a pessoa for comprar mais de uma peça, tem um desconto y. Então ele poderia estar descentralizando e deixando esse poder de decisão com a pessoa que está atendendo o cliente agilizaria muito mais o processo e faria com que as coisas corressem de uma forma melhor, porque o gerente pode estar tá fazendo outra coisa, pode estar tá negociando com um fornecedor, pode estar tá, é, recebendo uma mercadoria, é, trabalhando com os outros colaboradores também, né? então fica complicado de estar tá toda hora atrás dele. Então a diferença de uma organização centralizada, tudo depende do. Do aval né, do diretor ou do gerente e uma organização descentralizada, que são criadas políticas para que as pessoas possam tomar as decisões e possam interagir de uma forma melhor né, com o nosso cliente. É muito interessante a gente pensar que agora também existem algumas, algumas estruturas dentro das organizações, que são as chamadas estruturas virtuais. Isso se trabalha muito né, na parte né, de desenvolvimento de produtos, desenvolvimento de softwares. Né, é, até mesmo utilizando ferramentas né, da internet, aquilo que tudo fala, né? Olha, o que se precisar, você vai lá em tal site, lá sempre tem alguém, né, um fórum, alguma coisa que pode estar colaborando. Então, se criou umas estruturas virtuais, hoje as pessoas podem estar trabalhando até mesmo dentro das suas residências e podem estar conectadas né, dentro da empresa e fazendo o seu horário de trabalho e trabalhando com uma forma bastante interessante. As estruturas virtuais também é uma coisa relativamente nova né, para as organizações, mas que está bastante... É, sendo utilizada principalmente para as empresas que estão é, na crista da onda, que são aquelas empresas que estão hoje criando tendências, fazendo com que as coisas aconteçam. Mas nós temos né, em vários setores alguma coisa que já acontece dessa forma, as estruturas virtuais que aconteciam, né, as estruturas que, é, chamadas né, que você fala assim: olha, a pessoa não precisa ir trabalhar na empresa, mas ela tem essa estrutura. Então a questão das confecções, trabalham muito isso né, com a facção. Então você passa na casa de, né, de, de onde as pessoas têm sua máquina de costura e trabalham em casa e deixa parte dos tecidos né, e essas pessoas vão fazer essas peças de roupa né, e a pessoa passa no final da tarde coletando o que está pronto. Essa facção ele é um tipo de estrutura virtual, porque ele é, é, a empresa depende dela, mas não é uma estrutura sua, é uma estrutura que está lá na casa né, dessa pessoa e ela está trabalhando em prol da empresa, com um vínculo trabalhista lá e trabalhando na sua própria residência, que atende as necessidades da empresa e atende também as necessidades daquela pessoa, porque ela, de repente ela tem uma vontade de ficar mais junto com a sua família, o horário de escola né, das crianças, então uma coisa que é bastante interessante. Né? É muito interessante a gente entender né, que a, a ideia central de todo esse processo, segundo o Rose e Key, né, 2000, é fazer com que isso seja uma estrutura molecular, que uma coisa se interligue com a outra e faça com que as coisas andem. Não uma coisa parar na outra. Pelo contrário, precisa que as coisas trabalhem né, de uma forma bastante interessante e faça com que a empresa possua a possibilidade de atingir seus objetivos da melhor forma possível ao menor custo, né, que é o que realmente interessa né, para as organizações. É muito interessante nós pensarmos né, também que para isso nós precisamos ter as estruturas formais dentro da nossa organização. E essa estrutura ela pode estar da forma funcional, né, eu vou colocar isso por cada função dentro da organização, seria aquele... Né, diagrama matricial que nós temos, eu posso ser divisional, posso fazer por cada setor da minha empresa, como que eu vou estar trabalhando, eu posso trabalhar por área geográfica, e isso está ocorrendo a nível mundial, as empresas não são mais apenas regionais da nossa cidade, né, hoje elas têm um âmbito, né, as multinacionais, né, que estão aqui no nosso país, as nossas multinacionais que vão lá para fora também, então ele tem que trabalhar de uma forma diferente, né, dentro dessa região geográfica, né, que ele está, né, atender, né, as, a parte de cultura, entender como que funciona cada um dos processos em cada mercado desse que vai ser trabalhado. Então é muito importante nós entendermos as estruturas, como que eu vou estar trabalhando para que eu possa realmente adaptar a minha estrutura para isso, né. Também tem a questão né, da, da estrutura horizontal, né, onde todo mundo fica no mesmo limite, trabalhando com relação aos seus processos. E a é matricial, né, de, que a gente fala que é justamente né, o diretor, e vai descendo toda a cadeia hierárquica, é muito importante a gente trabalhar. E também é uma, uma grande. Mudança que está ocorrendo, não tem como nós falar essa é mais certa que aquela. Hoje, toda forma de organização vai depender de se ela está atingindo seus objetivos. Existe aquela híbrida: parte dos meus processos são numa estrutura e parte dos meus processos trabalham dentro de uma outra estrutura, para que eu possa justamente é, trabalhar né, de uma forma que consiga atingir os meus objetivos. Dentro de tudo isso, é muito importante nós entendermos os comportamentos organizacionais. Nós trabalhamos as pessoas, como eu já falei, a nossa organização, elas são estrutura física, né, que são os barracões, os escritórios, é, as estruturas de máquinas e equipamentos que nós precisamos ter, né, porque todo mundo precisa ter para trabalhar, e as pessoas. E esse comportamento organizacional é muito importante nós trabalharmos, né, como que os sistemas políticos os fluxos de transformação, né, desses fluxos políticos, né, como que funciona a minha organização, qual que é? O, a gente fala assim, é, sistemas políticos dentro da organização é o jeitão da nossa organização trocando em miúdos. É como que ela vai estar tá atendendo ao seu propósito, atendendo aos seus objetivos daquela forma. Ó, chegou um cliente, você vai atender ele desse dessa forma, são as políticas. Qual que é a política de desconto, qual que é a política de concessão de crédito da minha organização? Então é a política boa dentro da minha organização, né? como que eu trabalho os cérebros dentro da minha organização, como que são vistas as ideias das pessoas, como que são trabalhados né, as nossas relações com isso, quais são as ideias que são dadas, como que é trabalhado esse fluxo de informações que ocorre dentro da nossa organização. É muito importante nós entendermos que a organização ela é um ser que tem que estar em constante evolução e se adaptando ao ambiente, como foi falado já no, no vídeo anterior, né, se adaptando tanto no ambiente macro empresarial, né, que seria as minhas relações externas da empresa, como também micro empresarial, que é minha, também atender as necessidades né, do meu público interno, meus colaboradores e a questão dos meus produtos. Agora nós temos um questionário para ser respondido, bons estudos a todos.